É com a perseverança que chegarás a recolher o fruto do teu trabalho, o prazer que experimentarás vendo a doutrina se propagar e ser compreendida. Te será uma recompensa da qual conhecerás todo o valor, talvez mais no futuro do que no presente. Caros telespectadores, retornamos hoje mais uma vez com o nosso querido programa Visão Espírita. Hoje estaremos conversando a respeito da progressão dos espíritos. Para tanto, temos em nossos estúdios André Zola. Seja bem-vindo, André. Muito obrigado. Antes de iniciarmos, queria lembrar aos nossos telespectadores que é importantíssima a participação de todos, com sugestões, com as críticas construtivas e aí, nós pediríamos que essas sugestões fossem encaminhadas através do facebook.com.br visão espírita tv, ou ainda no site do programa visão espírita ou então pelo site da USE, União das Sociedades Espíritas, www.userp.org.br. E ainda pelo site do SEAC www.seacrp.com.br. André, no nosso último encontro conversamos a respeito da origem e natureza dos espíritos. E tivemos a oportunidade, você teve a oportunidade de concluir esse bate-papo com a escala espírita, com a classificação é, dos espíritos. E você nos colocava que essa classificação segue três ordens. Você poderia retomar só para a gente poder dar uma sequência e partir para o processo de construção dessa, desse espírito, ou então dessa escala propriamente dita? Nós vamos ter os espíritos divididos em três classes macros. E temos aqueles que são considerados imperfeitos. Nós temos aqueles que estão no caminho do bem e nós temos os espíritos puros. São categorias muito amplas. Né? Dentro de o livro dos espíritos, esse, essa classificação ela é pormenorizada, ela é mais detalhada. Mas o importante de nós entendermos e sabermos que existe uma classificação é para ajudar a resgatar, para ajudar a pensar que esta classificação vai dando para nós um sentido de evolução, um sentido de crescimento, um sentido de amadurecimento, tanto intelectual como do próprio sentimento. Ocorre com muito de nós no estágio em que nós vivemos, no orbe em que nós moramos, que é um planeta, que o nosso planeta Terra mergulhado nessa imensidão do universo, nós os espíritos, os moradores daqui, segundo a doutrina espírita, nós estamos num plano de provas e expiações. Por falar em provas e expiações, cada um de nós que enfrenta no seu dia a dia os seus desafios, os seus desafetos, suas dores, suas angústias, suas preocupações, porque são suas e você a sabe. Entenda, somos filhos de Deus, mas moramos num ambiente de aprimoramento, de desenvolvimento, de crescimento, de evolução. E este ambiente que é o nosso planeta Terra, é um local de dores, de sofrimentos, de tristezas, de provas duras, de doenças que nos levam a mudar a se transformar. É por isso que moramos neste planeta. É por isso que aqui vê a beleza e a pureza dos grandes espíritos ficamos um pouco distante delas. O principal espírito que passou pelo planeta Terra e está no escol dos espíritos puros é Jesus. E a doutrina espírita, por aceitar os ensinos de Jesus, ela se caracteriza como uma religião espírita e cristã. Então, a todos os nossos telespectadores, o espiritismo faz parte do cristianismo, é cristão. E as verdades do Cristo estão, esses, fazem parte das verdades espíritas. Então, André, é, nesse sentido, os espíritos são criados bons ou maus. Wilson, e telespectadores, vamos nos reportar ao que é Deus. O que é Deus? Deus é soberanamente justo e bom. Deus é perfeito. Deus nos criou. Admitir que Deus criasse alguém mal, estaríamos admitindo a imperfeição de Deus. E Deus não é imperfeito. Deus é a inteligência suprema do universo, causa primária de todas as coisas. Definição da pergunta primeira de O Livro dos Espíritos. Deus nos cria ignorantes e nos oferece o caminho da evolução para seguirmos. Por isto, criar um paralelo com o nascimento, que todos os dias agrada milhões de famílias, milhões de lares, receber um novo rebento, receber a vida começando uma nova etapa, uma nova trajetória. Aquele bebê que a mãe acolhe carinhosamente, amamenta, toda a família se esforça para que ele tenha sucesso, para que ele cresça com saúde. Se nós observarmos este paralelo, ele vai seguir um caminho. Ele nasceu e ao nascer ele não está mostrando ali que ele vai ser bom ou que ele vai ser mau. Ele está mostrando que ele nasceu, tem tudo para aprender. Ele tem que reaprender. Isso é uma conversa futura nossa. Ele vai reaprender a falar, vai reaprender a andar, vai reaprender uma série de ensinos para uma nova vida. Então Deus criou os espíritos ignorantes. Se eles irão se tornar bons, se eles irão se tornar maus, se eles, os caminhos que eles vão seguir dependem depende única e exclusivamente das escolhas que fizerem. Escolhas essas pautadas pelo seu livre arbítrio, pela sua pelo seu poder de decisão. Sim eles nós somos livres em todos os momentos nós somos livres. Aliás isso foi parte de uma resposta de uma conversa de um programa anterior nosso Somos livres submetidos a uma sociedade, a uma convivência, mas no pensamento, Somos livres. E é muito importante fazer uma parte ao telespectador. E falando ao telespectador, é como se falássemos para todos nós, olhando cada um de nós no próprio espelho. Olhe para o espelho e pergunte a você mesmo o que tem pensado, como tem pensado, por que tem pensado, porque você vai se conhecer um pouco melhor. E se conhecendo, talvez. Mude de atitude, mude de opinião, repense algumas ações e vá se transformando, vá mudando, vá construindo o homem bom dentro de você. Porque daqui a pouco nós vamos falar por que alguns são influenciados para o mal. Precisamos ter cuidado, se não estamos deixando-nos à mercê do mal. André, então quer dizer que nem todo espírito precisa trilhar a, a prática do mal para chegar ao bem. Sim, Wilson. É. Nem todos os espíritos precisam trilhar o caminho do mal. Mas é importante dizer que o caminho da evolução, todas as necessidades, todas as vivências, todo o aprendizado, ele precisa passar. Pelo fato de estar no caminho. Não representa dizer que essa experiência ou aquela vivência ele não seja submetido. Ele pode ser tentado. Como todos os jovens, nós, aqui, nós no dia a dia, nas nossas vivências, nós não somos tentados muitas vezes ao mal. Fazemos a escolha do bem e seguimos adiante. Não precisamos experimentar o equivocado, o errado, o mal, para entender a importância do bem. Podemos fazer só escolhas do bem e seguir adiante? Sim, podemos. Mas estaremos submetidos ao aprendizado, ao amadurecimento, à construção dessa vivência permanente do bem. Como também, Wilson, é, é importante colocar que nem todos estarão destinados única e exclusivamente ao mal. Hoje, nós conhecemos. Sabemos aqui no nosso dia a dia, porque quando se fala de doutrina espírita, quando se fala de conceitos religiosos e de vivências religiosas, nós somos acostumados a colocar isso muito distante do que acontece no dia a dia de cada um de nós. É importante firmar e reafirmar que a religião, que a fé, que as convicções. Fazem parte dos, das pequenas e das grandes coisas do dia a dia. E quando nós somos tentados, e às vezes conhecemos irmãos, conhecemos pessoas que hoje estão vivendo um caminho do mal, lá na frente, isso vai mudar, isso será corrigido. Somos filhos de Deus, discípulos e aprendizes do Evangelho de Jesus. E o Mestre foi muito claro. Pai, das ovelhas que me destes, nenhuma se perderá. Então, se você, mãe, se você, familiar, está aflito, angustiado, preocupado porque um ente querido, alguém muito próximo seu, está enveredando a um caminho triste, a um caminho do mal, mantenha suas convicções e a sua fé, mantenha sua perseverança no bem, que um dia, ali na frente, ele vai despertar. Ele vai acordar e voltará ao caminho do bem. Ninguém, ninguém está destinado única e exclusivamente ao mal. O mal há de passar, a tempestade há de seguir. É preciso atravessar com convicção e com fé. Acredite em você, acredite na tua fé, acredite em Jesus, acredite em Deus e vá adiante. É, então a gente pode colocar que a experiência da vida. Para nós espíritas, ela se apresenta como uma oportunidade posta. Nem tanto como um desafio, como uma oportunidade para experimentar e seguir, progredir, avançar, se aprimorar como espírito. É importante colocar essa situação como espírito. Nós espíritas enxergamos e compreendemos a existência humana. Como mais uma bênção de Deus para todos nós. Vamos resgatar a justiça divina nessa nossa conversa. Como é que se sentiria alguém que, porventura, esteja enfrentando uma dor, uma aflição, ou, como disse anteriormente, um familiar no mal? Que oportunidade você estaria dando de um privilégio para um e de um desafio para o outro? Pense comigo, aquele bebê que foi cuidado, tratado, amparado, ajudado, cresceu, se tornou um adulto e hoje você doou todo o seu carinho, toda a sua fé, todo o seu empenho e vê ele escolhendo caminhos equivocados caminhos tristes, mas você fez o seu melhor. Como Deus fez o melhor por todos os seus filhos que moram sobre esse orbe. Quem tem como entenderíamos, como refletiríamos e pensaríamos na justiça divina, porque o mal e não o bem, porque aquele tem o bem e o outro tem o mal, todos irão passar. Então, quando reencarnamos neste planeta de provas e expiação, Wilson, é Deus nos dando a oportunidade. Vá e não peques mais. Vá que foi a mesma lição que o Cristo deu ante ao lapidário aqueles que queriam lapidar, julgar, condenar. Maria. Então eles iam, né? Madalena, ah, vamos pedrejar, vamos lá. Quem tivesse em pecado. E ele olha, Jesus olha para ela depois e fala: Vá e não peques mais. Guardando este comparativo simbólico, quando reencarnamos, é a benção de Deus no caminho evolutivo, dizendo a nós: vá e não peques mais. Caros amigos, hoje o programa Visão Espírita apresenta a visão da doutrina no que diz respeito à progressão do espírito. André, eu vou tomar a liberdade, vou pedir licença aos telespectadores para ler uma pergunta do Livro dos Espíritos. A pergunta é 128. Os seres chamados anjos, arcanjos, serafins, formam uma categoria especial de natureza diferente da dos outros espíritos? Por que dessa pergunta? Porque são expressões que a gente já carrega né, muito antes da compilação da doutrina feita por Kardec no final do século 19. Então, os seres chamados anjos, arcanjos, e serafins formam uma outra categoria de espíritos. Eles formam uma categoria de espíritos que venceram a si mesmos e se tornaram espíritos bons e puros. Quanto a chamá-los de serafins, arcanjos, anjos, são nomenclaturas que nós adotamos. Outras seitas, outras religiões têm outra forma de chamar aqueles espíritos puros, mais evoluídos, que assessoram a todos nós, que cuidam de nós e zelam por nós e nos dão uma coisa maravilhosa que precisamos levar conosco. Quando a gente olha o anjo. Nós queremos a proteção e a ajuda dele, mas temos ali uma lição maravilhosa de Deus. É possível ser um anjo? Porque se ele é um filho de Deus, como eu, passou por desafios, por mundos, por transformações e se tornou um anjo, um arcanjo, um serafim, e Deus dá oportunidade igual a todos. Nós também podemos, nós também chegaremos lá um dia. E um grande caminho que nos faz aceitar os anjos, os arcanjos, os serafins, os espíritos puros, benfazejos, eles têm uma máxima que os move até hoje e que nos chama a atenção: o amor ao próximo. Eles se preocupam com o próximo, eles se preocupam em ajudar a todos em socorrer, em atender, em acolher, em erguer, em amparar, em proteger. É por isso que são anjos, e é por isso que nós os admiramos e queremos tê-los. Graças a Deus temos anjos de guarda. De vez em quando a gente dá um pouco muito ou bastante trabalho para anjo de guarda. Mas esses anjos não são seres especiais da criação. Não foram criados assim, estão assim, são assim por mérito. Por dedicação, por empenho, por trabalho, por fazer a verdade do bem para o bem dele e do, e do seu próximo. Entendendo a sua resposta e seguindo essa sua linha, não existe demônio, então, André, no sentido da palavra. No sentido da palavra, se nós formos resgatar a origem da palavra daimon, né? ela vem da origem do grego, daimon. No grego, representa uma inteligência, representa um espírito. Ao longo do tempo, nós fomos transformando essa palavra e as religiões foram transformando e deixaram ela hoje como os demônios, como aqueles espíritos voltados para o mal, como aqueles espíritos que fazem e realizam o mal. Que existem espíritos assim. Em torno de nós, próximos de nós, existem. Que eles produzem, realizam e fazem e trabalham focados no mal, existem. Podemos olhar no próprio mundo reencarnado, a gente observa, né? Tem muitos espíritos reencarnados que, infelizmente, se perdem no caminho voltados para o mal e acreditam nas suas verdades. Lá na frente vão acordar prejudicam a muitos. Eles irão mudar um dia? Sim, irão mudar. Eles existem? Existem. Foram criados assim? Não. Deus criou a todos nós ignorantes. Se na nossa ignorância, lá na frente, sucumbimos ante a influência do mal, estamos hoje, somos hoje responsável pelas escolhas que fizemos. Por isso que todos que querem o bem devem se esforçar e vibrar e orar e manter os seus pensamentos no bem. Porque o Wilson, a lei de afinidade existe. Nós atraímos para perto de nós os iguais. Se estamos focados para o bem, vamos atrair, vamos atrair os anjos, aqueles que nos ajudam e o amparo no bem. Se formos focar para o mal, para o caminho equivocado, para o erro, nós vamos atrair para aqueles que pensam e agem desta forma. Importante, tendo ou não tendo o corpo físico. Que fique bem claro para todos nós telespectadores que o espiritismo coloca muito claro: eu sou um espírito que tem um corpo e que amanhã irei deixar este corpo. Eu não sou um corpo que tem um espírito. E irei sucumbir quando este corpo sucumbir. Nós iremos permanecer quando este corpo sucumbir. Então, eu, nós somos um espírito reencarnados vivendo no orbe terrestre, que temos um corpo. Se estamos no bem ou se estamos no mal, foi uma escolha, é um caminho que estamos trilhando. Mas que tenhamos a força e que sejamos iluminados e somos iluminados todo dia e que não precisamos viver a experiência de um Saulo de Tarso. De um Saulo, de ter que ficar cego ante a luz de Jesus para acordar Paulo, o apóstolo, Paulo que orienta, Paulo que caminha para o bem. Todos nós estamos sendo iluminados hoje pelo Evangelho, pelas inúmeras religiões, por todos aqueles que querem o bem e propagam e divulgam o bem. Cada um com a sua convicção, cada um com a sua verdade, cada um com o caminho. Mas vamos todos ao caminho de Deus. E todos os caminhos que levam a Deus são caminhos bons. Então, que cada um de nós escolha um caminho para Deus, para ter do seu lado anjos, e não espíritos tristes, sofredores e voltados para o mal, que aprendemos a chamar de demônios. André, Estamos chegando ao final a última etapa do nosso programa de hoje e eu queria ressaltar a seguinte questão: para o um espírito que ainda não tomou consciência da sua essência do seu eu, pode parecer que esse processo é aleatório, que ele não é regido por nenhum tipo nem uma determinada lei. No entanto, nós sabemos que não, existe todo um encadeamento, toda uma lei que rege esse processo, não? Wilson, isso nos faz lembrar um vídeo que assistíamos ontem. Interessante o vídeo, porque ele fazia uma explicação de uma história, e essa história às vezes é atribuída a esta ou aquele autor, mas nos chama a atenção a pergunta formulada. Independente de quem a quem pertence a história, nos, nos chama a atenção a pergunta formulada: Existe o frio? E a resposta depois de algumas explicações dizem que o frio não existe. O que existe é a ausência de calor. Partindo dessa premissa, partindo desse, dessa reflexão, todos nós estamos submetidos ao frio das duras vivências aos quais aos quais temos que passar. E às vezes elas são tão duras, tão desafiadoras, que para aquele que ainda não não encontrou um caminho, ou que critica, ou que acha, ou que pondera a não existência de Deus, ele vive um momento e vive uma frieza racional e analítica de tudo isto. Para nós que vivemos o calor da fé, o calor da convicção de ser filhos de Deus, diante de todas as vivências às quais cada um de nós estamos submetidos, sabemos que o nada não é inteligente e que o acaso não existe, e que Deus coordena, encaminha a todos aqueles que criou pelas suas leis. Então as leis elas existem. Elas aí estão para nos fazer caminhar e nos fazer andar para frente. Então o que temos é a lei de Deus, é a lei de Deus nos direcionando, nos encaminhando e nos conduzindo. Não existe nada ao acaso, solto. Tudo está devidamente no seu caminho e na sua trilha. Para aqueles que pensam que o acaso e que isto está tudo muito Expandido, né, muito largado, pode ser assim que a gente pode colocar, não está. Está tudo muito bem equilibrado e organizado na lei divina e natural. E se você pense assim, repense. Olhe bem o mundo e o universo que te rodeia, olhe bem tudo que se acerca de todos nós e verá que Deus existe. E as suas leis são justas, perfeitas e divinas. E que nos dê força, Pai que estás nos céus. Ó oh, misericordioso Pai de todos nós, nos alimente o coração, nos dê razão e convicção suficiente para trilharmos os passos que temos que trilhar. Que as nossas pernas continuem firmes e as nossas mãos seguras para nos mantermos no caminho do bem. Superando a cada dia, a cada instante, a nós mesmos. E agradecemos, Deus, por nos conceder a misericórdia e a bênção da vida. Muita gratidão, ó Pai que estás nos céus, pela vida que nos dá. André, muito obrigado pela sua presença. E assim o programa Visão Espírita se despede essa semana, aguardando a todos. No nosso próximo programa. Oração nossa, Senhor, ensina-nos a orar sem esquecer o trabalho, a dar sem olhar a quem, a servir sem perguntar até quando, a sofrer sem magoar, seja quem for, a progredir sem perder a simplicidade, a semear o bem. Sem pensar nos resultados, a desculpar sem condições, a marchar para a frente sem contar os obstáculos, a ver sem malícia, a escutar sem corromper os assuntos, a falar sem ferir, a compreender o próximo sem exigir entendimento, a respeitar os semelhantes sem reclamar consideração. A dar o melhor de nós, além da execução do próprio dever, sem cobrar taxas de reconhecimento? Senhor, fortalece em nós a paciência para com as dificuldades dos outros, assim como precisamos da paciência dos outros para com as nossas próprias dificuldades. Ajuda-nos para que a ninguém façamos aquilo que não desejamos para nós. Auxilia-nos, sobretudo, a reconhecer que a nossa felicidade mais alta será, invariavelmente, aquela de cumprir-te os desígnios onde e como queiras, hoje, agora e sempre. Amar sem esperar ser amado. E sem aguardar recompensa alguma, a sempre.